Ai, tiozão. E aí, galerinha? Belezinha, belezinha? Olha, eu, Furlane, aqui no nosso Furlane Motos, né? Mais uma vez, como vocês viram agora há pouco no outro vídeo, tá? Foi o teste de compressão do motor, tá ok? Foi o teste de compressão de motor, é. O gordinho aqui tá cabuloso. O Léo tá ali rindo, mas não dá nada não. Bom, o Leonardo me deu uma força no outro vídeo, como vocês puderam ver, né? Agora também ele vai me dar uma força também aqui nessa moto, porque esses testes aqui não se faz sozinho, tá? Por via de regra de segurança. Tem os teimosos que quer fazer sozinho. Mas vamos tentar fazer isso na via de segurança aqui e ficar legalzinho, beleza? Bom, CGzinha aqui vermelha da revisão geral tá aqui. Vamos fazer o teste de estanqueidade dela e vamos liquidar logo essa fatura. Vamos botar ela pra rodar. Valeu? Vamos lá. O Leonardo tá ali, né? Como vocês estão vendo agora, né? E aí, Léo? Bom, galera, vamos lá. Nossa ferramenta fodástica já tá aqui, tá ligada. Todo mundo já conhece ela de longa data, né? Padrão Furlane Motos. É isso daí, oficina de primeira é assim. Aqui pode não ser um lugar grande, bonito, tá ok? Mas ferramental aqui é de ponta. Ferramental é de ponta, conhecimento de ponta. Isso aí você não vê em qualquer canal do por aí não, você não vê em qualquer oficina. É isso aí. Vamos lá. Nossa ferramenta já tá acoplada, tá ok? Tá acopladinha, bonitinha, tá? Eu, pra rosquear ela, na junção dela, tá? Eu tô usando e uso a graxa multiviscosa aqui em spray, né? Olha só a bichinha. Olha a bichinha, bichinha, bichinha. Beleza? Vamos lá. Por que que eu uso ela? Vou mostrar pra vocês aqui por que que eu uso a graxa multiviscosa spray, tá? É, eu vou usar a pontinha dela vermelha pra vocês entenderem. Não vou usar o dedo, não, vou usar a pontinha. Essa aqui é a junção da ferramenta. Ok? E esse é o guia. Aqui, como tem anel de vedação aqui, o que que eu faço? Como vocês podem ver, eu já joguei um pouquinho, mas o que que eu venho aqui e faço com ela? Com a graxa multiviscosa, ó. Vamos botar a bicha aqui. Pra vocês entenderem o que que eu faço. Tá? O que que eu vou fazer? Pego a graxa e dou uma borrifada aqui no guia, no anel, tá? E lá embaixo, ó. Uma, duas. Por que que eu faço isso? Porque ela seca, como vocês podem ver, ó. Tá vendo? Ela vai secando. O líquido que mantém ela em suspensão dentro da latinha aerosol seca aqui em contato com o ar e fica só... Opa, cadê meu dedo? Aquele aqui, ó. O contato da graxa, tá ok? A base líquida mesmo dela, o que tem que lubrificar no caso. Eu já lubrifiquei a rosca dos dois aqui antes de colocar e depois eu jogo ela, porque se tiver algum vazamento aqui nas vedações, eu vou ver, porque ele vai formar bolha, tá beleza? Então, vamos lá, Leonardo, vamos lá? Podemos ir, Léo? Então, vamos? Bom, galera, vamos lá então, vamos dar pressão aqui, ó. Como eu falei pro Léo e ele não... Opa, tremeu um pouquinho. Dá nada não. Como eu falei pro Léo e ele não entendeu. Vamos dar muita pressão e muito amor nesse coração desse motor. Vamos ver como é que fica. Vamos lá. Tô falando, o gordinho aqui tá ficando mais louco do que o Batman. Ou do que o Coringa, né? Porque o Batman não é louco. Vamos lá. Ferramenta aqui, ó, fodástica aqui da Furlane Motos, né? Vamos lá. Padrão, né? Furlane Motos, vamos lá. Vamos. Conferiu aí, Léo? Posso ir? Então vamos lá. Vamos. Opa, vamos dar pressão na bicha. Ó, já injetei um pouco. Opa. Sinto alguma coisa. Vamos lá. Como vocês podem ver aqui, ó. Já tô com uma carga de 3 bar de pressão. Tá? Vamos chegar até próximo de 5 bar, um pouquinho mais. Ó, não vai mais. Não vai mais, ó. Travou. Não vai mais. E por que que não vai, Furlane? Olha aqui, ó. Eu tô com uma carga de 80 PSIs aqui no manômetro, tá? Ou um pouco mais de 5 bar. Olha o tanto de perda que ela tá tendo. Agora vamos tentar ver e ouvir se é pelo cabeçote
ou se é pelo cilindro. Olha a perda dela. Isso aqui tinha que estar na faixa verde, tá? Nunca aqui. Beleza? Então, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. E vamos lá. Bom, não tem vazamento aqui, como vocês podem ver. Opa. Opa. Ouço algo. Vamos lá. Chegar o microfone perto. Certo. Estamos ouvindo aqui. Tem uma perca aqui de pressão. Beleza? Agora vamos de cá. Vixe, Maria. Como vocês ouvem, ó. Bom, ele tá perdendo o ar tanto pelo cabeçote esse motor, quanto pela parte de cilindro, pistão e anel, tá ok? Mantendo aqui ainda a perca lá, ó. Ferramenta tá pressurizada e a perca ainda se mantém constante, beleza? Bom, aqui tem, vamos fechar o cárter dela, né? Caramba, meu, tem perca até aqui, ó. Vixe. Dá pra sentir o ar. Ela tá tendo perca no cabeçote como um todo e na parte de cilindro pistão anel como um todo. Tá ok? Ela ainda se mantém de novo, ó. Vamos lá pra vocês verem, ó. Já mostrei pra vocês aqui, ó. A perca que ele salta os gases por aqui, né? E agora eu vou fazer o quê? Eu vou tirar esse carburador daqui, tá? Vamos tirar o carburador pra ver como ela vai se ela vai liberar mais ar por aqui. Mas eu não entendo porque que esses caras apertam isso desse jeito, gente. Bom, vamos tirar o bicho. Furlane aí, ó, com a parafusadeira, né? Valeu, Léo. Vamos pro próximo. Beleza. Vamos pôr aqui. Opa. Aqui assim, bonitinho. É, vamos ver, vamos ver agora. Léo, pega ali a chave amarela e preta. Pode soltar aí. Pega lá a amarela e preta, corre. Do lado da verde, a grandona. Do lado da verde, grandona. Obrigado. Segura lá agora. Continua travando lá o mecanismo. Opa. Ui. Saca só. Ué? Olha como ela perde ar. Olha só como ela perde aqui, ó. Pressão, Léo. Pelo coletor de admissão, pelo coletor de escape. Vixe, pelo cárter. Tá osso mesmo, galera. Tá osso. Não tem muito aonde correr aqui com ela, não. Tá? Não tem onde correr. Vamos mostrar mais uma vez antes de encerrar o vídeo.
Gente do céu, que isso? Pode pôr a mão ali, ó. Tampa ele aí, por favor. Solta. Tampa. Segura, deixa o carro passar. Solta. Tampa. Solta. Bom, espero que esteja dando para vocês verem, tá? E ouvirem. Opa! Acredito muito que deu para vocês verem e ouvirem. Não tem mais onde correr. Vou descarregar o aparelho, tá? Oi, ele estava no máximo. Não precisa mais do que isso, tá ok? Léo, desarma aí o mecanismo aí. Vamos desarmar todo aí o ferramental. Vamos tirar, tá? Para poder tá fazendo o que tem que ser feito aqui nela, tá ok? Léo, vamos tirar as ferramentas, por favor. E vamos dar procedimento aqui na revisão geral. Vamos reparar isso daqui, vamos correr, né? Vamos correr agora pra gente poder fazer o melhor possível nessa motoca. Valeu, galera? Bom, vou indo agora, depois eu chamo vocês de novo. Eu sou o Furlani aqui na nossa Furlani Mods. Seu gordinho pirado. Ah! Ai, tiozão.